Em dezembro do ano passado, eu perdi meu emprego. Graças a Deus, eu sempre tive emprego bom, salários bons. Então, quando eu perdi meu emprego, as contas, claro, não paravam de chegar, a bola de neve crescia e claro que eu entrei em crise. Eu entrei numa crise enorme e eu fui perdendo coisas, me desfazendo de outras, tudo para sobreviver. Mas eu tenho maturidade em Deus o suficiente para entender o que estava acontecendo, porque eu acredito que tudo que a gente passa, Deus está nos fazendo crescer nele, é um processo. Mas mesmo assim, isso não me impediu de entrar em crise. E ontem, ao ouvir e aconselhar um amigo que está passando pela mesma coisa que eu passei, mais uma vez eu fui para Abacuque e Jeremias. Abacuque 3, 17 e 18 é um dos trechos mais profundos e bonitos sobre a verdadeira fé em Deus. Ele lá nos mostra que a nossa alegria não deve depender das circunstâncias, aquilo que acontece ao nosso redor, mas sim de quem Deus é. Mesmo que tudo dê errado, que a colheita venha a falhar, que a economia quebre e que venha até mesmo a falta de sustento básico, Abacuque ele toma uma decisão intencional. Ele diz, ainda assim eu me alegrarei no Senhor. Eu creio que isso é como um hino de esperança absoluta que nos ensina que quando perdemos o chão, o nosso verdadeiro refúgio continua intacto, que é no Senhor. A fé verdadeira não é a ausência de problemas, mas a certeza de que a nossa salvação e a nossa força vem de Deus, independente da situação que a gente está vivendo. Deus não deseja o nosso mal. Lembra que lá em Jeremias 29:11, o Senhor diz que eu tenho planos de paz para que você venha ter esperança. Jeremias, conhecido como o profeta chorão, ele viveu tantas crises existencial, emocional, física, terríveis. Ele exerceu o seu ministério no mesmo período de Abacuque. É interessante isso, né? E o que torna a história de Jeremias tão inspiradora não é o fato dele ser inabalável, mas o fato dele continuar indo em frente, marchando, mesmo estando completamente quebrado. Jeremias nos ensina que o cansaço emocional, o medo, a depressão, isso não anula o propósito que Deus tem na nossa vida. Ele chorou sim, ele questionou sim, ele sofreu traumas físicos e psicológicos, mas mesmo assim ele permaneceu fiel até o fim, provando que a coragem não é a ausência de medo ou dor, mas a insistência em continuar apesar delas. E assim também nós devemos ser. Uma coisa realmente eu aprendi nesses últimos meses, que até para perder a gente tem que ter fé. Dizer que requer fé para perder é um paradoxo, né, à primeira vista, porque a nossa mente associa a fé à vitória, a conquistas e ao recebimento de coisas boas. É fácil ter fé quando tudo está bem, ou quando estamos subindo e, como eu disse, tudo está dando certo. Mas, e quando as coisas dão errado, como aconteceu com Jeremias e Abacuque? A perda nos testa se a nossa fé está em Deus ou nas bênçãos que temos. Requer fé para entender que o plano frustrado não significa que Deus está ausente, mas sim que o controle dele se manifesta de forma que a nossa visão, que é tão limitada, ainda não consegue alcançar. Deixar ir e aceitar perdas exige a convicção profunda de que a nossa identidade e o nosso valor não depende daquilo que foi perdido. É preciso fé, sim, para acreditar que mesmo que o cenário atual pareça escasso, que a sua história não termina no capítulo da perda. A minha não terminou. Como no texto de Abacuque 3, onde a figueira não floresce, as ovelhas somem do curral, a perda esvazia as nossas mãos, ele manteve fé. E ter fé nesse momento significa tomar a decisão consciente de dizer, eu perdi sim, que estava ao meu redor, mas eu não perdi quem me sustenta. É a fé que nos permite olhar para o vazio e ainda enxergar propósito. A fé para ganhar nos move a agir. A fé para perder nos molda para resistir. Ganhar nos dá alegria, mas é a forma como lidamos com a perda que revela a verdadeira musculatura da nossa fé. É no deserto, quando os recursos visíveis desaparecem, que a fé deixa de ser uma teoria
e se torna o nosso único chão firme. Que o Senhor acrescente fé em mim, em você, e siga te abençoando.